Nesse vídeo eu vou mostrar para você uma prensa francesa de baixo custo. Essa aqui, ó, da Mimo. Assim como eu fiz para cafeteira italiana, eu resolvi fazer para prensa francesa também. Muitas pessoas me perguntam lá no Instagram qual é uma prensa francesa mais acessível para quem está começando, para quem quer explorar novos sabores aí do café. Antes de te mostrar essa prensa francesa aqui com mais detalhes, eu quero te pedir um favor. Bota o dedo aqui no like, curte esse vídeo, compartilhe com os amantes de café e não se esqueça de me seguir lá no Instagram, @ocafezista. Na verdade, em todas as redes sociais, TikTok, Instagram, @ocafezista. Ela veio nessa caixinha aqui, comprei na Amazon, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Bora abrir. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui com uma mão só. Ela vem nesse plastiquinho bolha, tem algumas coisas dentro. Eu vou desmontar tudo aqui para ficar melhor para mostrar. Junto vem esse manual que mostra aqui como preparar, conservação, limpeza. E agora vamos dar uma olhada no material dela. A princípio, me parece um material bom, por ela ser uma cafeteira mais acessível. A questão aqui é saber se esse vidro ele é resistente, se ele vai aguentar as temperaturas, né? Então a gente vai fazer um teste com café. E aqui, essa malha também ela me parece muito boa, que é onde vai vir aqui para filtrar o café. Então assim, minha primeira impressão da cafeteira, muito boa. Bom custo-benefício, né, como primeira impressão. Só para efeito de comparação, essa aqui é a Bodum, é uma cafeteira já com nome no mercado, custa aí em torno de 150, 200 reais. As duas têm a mesma capacidade, 350 ml, e são muito parecidas, né? Mesmo estilo, assim. Assim, a questão maior aqui, acredito que seja a qualidade, né, do plástico e do vidro. O que vai mais importar aqui é a qualidade do café que você vai colocar aqui dentro. Mas a questão aqui, a diferença talvez seja na durabilidade do produto. Como é o primeiro uso, é indicado você lavar as peças. Então eu já lavei, acabei de lavar e vou fazer o café. Tô com o café aqui já moído, um pouquinho mais grosso. Tá? A prensa francesa é legal fazer uma moagem um pouquinho mais grossa se você tiver moedor aí. Para começar, eu vou escaldar a prensa. Então eu vou deixar ela com um pouco de água quente. E daqui a pouco, né, a gente faz o café. O que eu indico? Coloca a água quente aqui e aí você vai preparar, né, pesar o café, moer o café. Eu já estava com ele pronto aqui por causa do vídeo. Mas é um processo que você não precisa ficar esperando. Bota a água aqui, faz as outras coisas e quando você acabar, você já descarta e começa a fazer o café. Prensa escaldada já está quentinha, isso vai ajudar a preservar o calor. Vou colocar um funilzinho aqui para me ajudar a colocar o café. Estou usando aqui 8 gramas de café para cada 100 ml de água. E agora vou completar com água, até mais ou menos aqui. Ó. Estou sem a minha balança, mas de olho eu já sei. Então, mais ou menos ali 300 ml. Eu gosto de dar uma mexidinha. Eu tenho esses hashis que sobram, né, quando a gente pede comida japonesa. Ele ajuda a não riscar o vidro, então. Mexeu. E agora, eu deixo aqui tampadinho. Sem encostar na água, só levemente. Agora espero uns 4 minutos. Enquanto eu espero ali a prensa francesa ficar pronta, eu quero saber de você. Você gostaria de um vídeo mais completo, mostrando tudo sobre prensa francesa? Se sim, deixa aqui nos comentários para eu saber. Esse tempo de espera pode variar, tá? De 3, 4 até 5 minutos, depende, na verdade. Depende muito do café, da moagem, então lembre-se que no café não tem regras. Eu gosto de dar esse norte, 4 minutos, mas aí você ajusta conforme o seu paladar. Já deu tempo, bora lá filtrar o café. Vamos filtrar devagarzinho. Então, essa malha aqui, ela vai jogar o café lá para baixo e deixar só o líquido aqui. Agora, vamos servir. As canecas do cafezista estão todas para lavar, então eu peguei aqui a minha do Dragon Ball. Olha aí. Opa, opa, olha lá o Matheus fazendo. Não tem um vídeo que eu não faço sujeira. Agora, aqui é uma questão. Será que eu que fiz sujeira ou a cafeteira que tá ruim para virar? Aí eu já não sei. Eu vou avaliar melhor aqui. Pera aí. Aí, pessoal, peguei o jeito aqui, ó. É bom apoiar com o dedão, tá? Aí não tem problema. Matheus, por que, que o café seu tá meio, né, com essa cor mais fraca? Eu tô usando um café com a torra mais clara. É um café especial, torra mais clara, já falei bastante sobre isso. Olha aqui, ó, na caneca ele já aparenta mais, né?
Então, isso é a cor da torra, tá? Uma torra mais clara mesmo. Agora, vamos lá para a sacada. Vou provar esse café e contar o que eu achei, né? Primeira impressão do café e da prensa. Bora lá. Então, bora provar. Eu sempre falo uma coisa, né? Independente do método, o que importa é a qualidade do café. Estou usando um café especial de Cristina, que é uma terra maravilhosa para cafés, então é difícil dar muito ruim. Então, qual que é a minha avaliação dessa prensa francesa? Sendo curto e grosso, excelente custo-benefício. Essa, pelo menos, é a minha primeira impressão. Eu não sei dizer se é um material durável, se daqui um ano ela vai estar nas mesmas condições, usando todo dia, se daqui 5 anos ela vai estar nessa condição, eu não sei dizer. Porque, por exemplo, eu tenho uma prensa francesa aqui que eu tenho há 5 anos e está inteira sem nenhum problema. Esse comparativo eu não vou conseguir fazer para mim, mas a minha primeira impressão dela é excelente. Pelo preço que a gente paga, ela entrega um ótimo resultado. Ela não tem folga entre aquela telinha de moagem e o vidro, então você consegue fazer a filtragem do café sem problemas. Eu não senti pó de café aqui durante a bebida, no fundo da caneca normalmente fica. Isso é uma característica da prensa, de qualquer prensa. Dá para você amenizar, sim, eu posso falar disso em um outro vídeo. Mas assim, as características da prensa estão todas aqui. Eu não achei nenhuma diferença para uma prensa muito mais cara. Então, na minha primeira impressão, a questão de diferença de custo está no material e não na operação da prensa. A prensa entregou um ótimo resultado aqui. Então, resumão aqui do cafezista, eu gostei, achei que causou uma boa primeira impressão. Eu recomendo, caso você queira comprar uma primeira prensa francesa aí, você vai ter um resultado interessante. Ponto de atenção, na durabilidade dessa prensa, eu não sei dizer ainda, né? Aliás, se você tem uma dessa e está assistindo esse vídeo, comenta aqui qual que é a sua experiência. Né? Ela quebrou, ela não quebrou, está intacta, há quanto tempo você tem essa prensa? Comenta aqui para a gente saber. Outro ponto importante é a conservação dessa prensa. Então, tomar cuidado na hora de lavar, não dar choque térmico, né? Tá quente agora ali, eu acabei de fazer o café, já jogar água gelada. Então, toma pequenos cuidados aí para conservar a prensa. Isso com certeza vai aumentar a durabilidade dela. Então é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe aqui nos comentários o que você achou, o que mais você quer ver. Se você tem alguma dúvida, mande aqui para mim que eu respondo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, compartilhar, curtir, fazer tudo aquilo que os youtubers falam, porque isso ajuda bastante o canal. Lembrando que o link da prensa está aqui na descrição do vídeo. Comprando por ele, você ajuda o canal e não paga nada mais por isso. Mas lembre-se sempre de dar uma pesquisadinha pela internet, né? Sempre tem promoção por aí. E eu sempre tô dando dicas lá no Instagram. Então siga lá, @cafezista. Muito obrigado e eu te vejo no próximo vídeo.